Não, não, não. Não, não, não. Sabem o que foi isto? Muito... Sabes quem foi isto? Não, trouxemos toda a fun que conseguimos agora no início. Fogo. Trouxemos all the fun. We could... Bem-vindos ao CC All Stars. Contagidíssimos, contagidíssimos. Boa disposição. Estamos, é uma cena que... apanha-se. Verdade, verdade. Como é que estamos? Muito bem. Estamos Guilherme, bem? E tu estás bem? Epá, eu estou a nível de... Podia... Quer dizer, também não vamos exagerar. Como é que podias estar estou melhor? Bem. Explica-me como é que tu podias estar melhor, Guilherme. Se fosse, uma, se fosse sexta-feira. Sexta-feira para mim é quando um gajo está mesmo... Verdade. Estás verdade. A ver? Sim. Eu ao longo da semana vou crescendo. Estar com eles de molho, né? Sim, exatamente. Não sei o que é que queres dizer com isso, mas com vamos deixar à interpretação. O corpo de molho. O os corpo vários de molho membros num banho de imersão, molho. É isso que queres dizer, não é? Sim, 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 bem bom. Agora, o que interessa é como é que vocês aí desse lado estão. Bem? Preparados como para é que é? Programa? Não estamos a ouvir? Como é que é? Uhul! Não estamos a ouvir mesmo, não estamos a ouvir. Estamos a ouvir. Estamos a ouvir. Impagável, impagável. Bom, temos de pôr esta no seguro. Sejam muito bem-vindos ao Curto Circuito. Começámos bem também. Isso, começámos em cima, agora é manter. O que é que vamos receber hoje no programa? Oh, tanta gente. São três convidadas, é, não é? Verdade, vamos ter muito... Todas do sexo feminino todas e todas cheirosas. Do YouTube. Uhum, verdade, é verdade. Dá-lhe vamos aí. Receber, por exemplo, a C3PO. Que tu a Rita, atenção, que já está ali a fazer... Exato, já está ali a mandar a props. É o costume, a Catarina onde vai faz a festa. Tu confidenciaste uma coisa há bocadinho que é muito divertida, que é não consegues dizer o nome da Catarina, o que acabaste de dizer, muito sim. rápido. Eu já disse, mas... Mas diz lá. C3PO. Não, estás a ver? Não deu. C3PO. O truque? Sim, C3PO. Vou-te ser honesto. C3PO. E acredito que é a primeira vez que eu digo isto na vida, à Rita. O truque está na língua. Tu quando dizes, tens de dizer C3PO. C3PO. Não, estás a ver, não está... C3PO. Exatamente. Obrigada. Está fixe, Catarina? Está bom? Obrigada. À prova. E vamos saber mais quem? Agora quer que digas os nomes todos. Hermie Lotion. Hermie. Pois, essa é mais fácil pronto, de dizer, não tem... É mais fácil, a tua língua funciona sim, melhor, não é? É. E a última convidada é, de hoje? É fácil, Miss Mushrooms. Ah, é o quê? Miss Mushrooms. Ah pá, então, eu sei dizer todas. Eu também estou aqui a fazer-me, não é? C3PO, Hermie e Miss Mushrooms. Mais nada, muito só bem. Só que eu vou ter um curso de inglês, em princípio. Vais ter um curso de inglês? What you want to learn on English, I teach you. Everything I love okay, very the nice. Beach. I would like, I have two brothers and one sister. Eu já sei, na verdade nem preciso de cursinho. Where is the library? The library is near the school. Ok. Ok. And what is the theme of the theme program? The theme of the show is... Do that thing that we like a lot. Ok, that we like sim, a lot. Já chega, vamos falar em português, senhor. Ok, posso? Sim, posso? Sim. Ok. É só porque o tema está ligado com o facto de as três convidadas que temos hoje são youtubers de gaming, não é? É verdade, youtubers posso? De gamers. Só porque era importante se calhar. E agora continuando, voltamos à parvoíce. Sim, sim, vamos. Viram como é que se entra na parvoíce? Sim, sim, sim. É com um saltinho. Estamos aqui normais. Oi! I am on for crazies. Sim. What's the themes of the show today? I will throw to Ritas, yes. Ok? Yes, indeed. Themes? Yes, ok. Here you go. What game are you addicted to? Addicted to? Tu, em que jogo estás viciado? Turururu! É isso que nós queremos saber. Bom, basicamente queremos saber em que jogo estás viciado. Não é, Guilherme? Podem é ser vários, até pode ser um jogo da forca. Em que jogo é que estás viciado? Turururu! Sabes que é o jingle. Tu andas sempre com um parto à avante atrás, não é? É verdade. Isso é uma espécie de gajo sim, com jambés, que tu dizes o tema. Em que sim. jogo estás viciado? Sim, basicamente é isso. Hashtag CCL Stars ou liga para nós 214448 ou 214448 para responderes ao tema em que jogo estás viciado ou, quem sabe, para deixares uma pergunta para as nossas convidadas. Olha, isso é que era. Também não digo isto muitas vezes, mas estamos abertos a tudo. Estamos abertos a sugestões. Sim. Podem deixar a vossa pergunta. Vocês podem participar com a hashtag CCL Stars no Facebook e no Twitter? Não disseste, mas tinha pode, dito, podem tinha participar dito, já. Sei por aí logo, sim. E no Skype? Um Skype, Skype é também. curto.circuito.studio. Participem, malta. Queremos saber em que jogo é que vocês estão viciados. Por exemplo, Tugi, em que jogo estás viciado? Oi, eu estou viciado. Diz lá. Num jogo que se chama, e isto é verdade, num jogo para o telemóvel. Sim. Que se chama Black Box. Black Box. Um jogo muito divertido. Sim. Que tem vários níveis e tu, para passares os níveis, é tudo com o telefone. E nenhum dos níveis implica carregares no ecrã.
há níveis que são fazer um print screen do ecrã, há outros que são... Parece-me super divertido. É muito divertido. E são pequenos puzzles que tu tens de descobrir. Se gostam de puzzles, não estás a... Puzzles? Eu... Quem... Desculpa, sim, estás puzzles. A... Yeah, puzzles. Estou-te a desmotivar? Não. Adoro puzzles. Quantas peças? Quantas peças? Quais mil? Peças? Mil peças? Eu não sei o que é que estás a... Tu não é, o puzzle não é com peças. Eu já sei como é que torna este jogo mais interessante então, para ti. Então diz lá. Há um nível que para desbloquear tens de ligar a um bombeiro. Oh! Porquê? Está cá fogo? Não, estou a brincar. E tu, bom, Rita, olha, eu gosto muito, eu continuo assim um bocado. Não, continuo com os mesmos, sabes? Misturadinhos, gosto muito de misturadinhos, que é eu não fazer. Faço ideia o que é isso. É fazer. É um jogo de palavras, tens de fazer palavras com letras que lá estão misturadas. Ok? Ok. Uhum, tipo Scrabble. Isso é para o telemóvel ou é daqueles livrinhos que os velhotes usam? Não, é. Se compras nas áreas de serviço. Não, sabes aqueles não. livrinhos de Cruzadex? Não, não é. Compras numa área de serviço e depois fazes, não é? Na tua vida. Por acaso já fiz isso na praia. Eu também já. Levava. Sopa de letras, eu também gosto muito. Eu gosto muito de sopa de letras. Estava aqui a tentar ver os meus jogos, porque são, tem que ter bem. Por exemplo, o Perguntados, que eu também já... Perguntados é giro. Neste momento o meu login... Mas só jogas coisas no telemóvel? É Beatriz, acho eu. Sou a Beatriz. És a Beatriz? Sim, eu mudo, eu estou sempre a mudar de nome. Okay. No, nos misturadinhos. Ah, que é para não ficar marcada, fãs, sabes? Imagina que está alguém marcada. A ver o programa agora, quer jogar contigo isto. Que é o, isto é o misturadinho, não é? É o Perguntados. Perguntados. Sim. Se alguém quiser jogar contigo, não pode, tu te chamas Beatriz, não é? Não, é outro nome. É outro nome. Sim. Okay. Também gosto daquele para juntar joias. Bejeweled. Ai, um Bejeweled? Candy Crush. Oh, Bejeweled. Oh, I love Candy Crush. I love candy. Não, é pá, não. Está tudo bem, está tudo bem. Eu sei que às vezes não parece. Eu acho que tem de sair 5 segundos. Está tudo bem. Sim, tem de sair 5 segundos, não tem. Não quero, porque depois também é estranho, não é? É como começou agora, está já a sair também. Olha, Rita, sabes o que é que eu tenho aqui? Diz. Sabes o que é que eu tenho aqui? Não sei, não quero. Não sabes? Aqui estão os nomes que faltavam no alinhamento do palco EDP do Superbox Super Rock. Capicua, The Parrots, Pá de Problem e Surma. Como quem diz, onde é que está o delegado de Surma? O festival acontece... Eu sei. O festival acontece no Parque das Nações, em Lisboa, de 14 a 16 de julho, e tem como nomes grandes, não é? Kendrick Lamar, Iggy Pop e The National. Entre é outros, há mais. No caso, bom, belo cartaz. Manda bom cartaz. Manda, sabes quem também manda um bom cartaz? O Sudoeste. No Sudoeste também há novidades. Na noite de recepção ao campista, a 3 de agosto, além dos já anunciados Yellow Claw, também vai haver... DVBBS. É assim. E Club Bandit. O Festival Alentejano conta no cartaz deste ano com nomes como Wiz Khalifa, Sia e Sivaoki. Mais nada. É um belo cartaz. Não sei se disse bem. DVBS.